cartão pra dar suprimento. Mesa de premiação, Adolfo Preta Masculina Leve, Cláudio Cardoso, Daniel Garcia, Moacir Júnior, Antônio Carlos, mesa de premiação. Próxima luta, ringue 4, Felipe Mota, Thiago Maia, ringue 4. Fazer uma homenagem especial a uma pessoa que vem valorizar o nosso evento, está aqui desde sexta-feira, estimulando, apoiando, contando histórias.